Alô, meu povo! Olha, todos os caminhoneiros por aqui, tá bom? Com certeza aí, um sonho foi feito pra se sonhar. Tenha fé que um dia você vai realizar. Você diz que quer ser caminhoneiro, eles dizem que não dá dinheiro. Chamam a gente de drogados, arrebitados, somos mal falados. Mas somos nós que rodamos a noite toda pra botar comida na sua mesa. E seu jantar até a sua sobremesa. Quando garoto eu sonhei, vi a vida e até chorei. Aos 21 já tinha habilitação dele, fiz a primeira viagem e chorei. Quero que todo jovem que tem esse sonho realize, acredite. Quero ver o caminhão lavado, pretinho passado. Quero ver a nota na mão. Mesmo que o caminhão seja do patrão. Quero ver você, chofer de caminhão. Vão dizer que você não sabe dirigir. Deixa falar, e daí?